O mercado imobiliário na nossa região tem um alto crescimento e faz muito tempo. Esse crescimento ele não cessa. A gente vê novos investimentos, novos terrenos, novas construções a todo momento e pessoas migrando da região metropolitana para a nossa região aqui no Litoral Norte. E é por isso que a gente veio hoje até a CP Imóveis, que está no litoral há mais de 20 anos, e vamos falar aqui com o Paulo Nascimento. Paulinho vai nos explicar o que é esse mercado e por que desse crescimento tão expressivo. Fala hoje do mercado imobiliário de Shangri-La. Estamos aqui na CP Imóveis com Paulo Nascimento, mais conhecido como Paulinho, é o proprietário e está aqui nessa nossa região há mais de 20 anos, né, Paulinho? Muita história para contar, muitos terrenos vendidos e muitas vidas modificadas nesse tempo. Com certeza, viu, Jair? Com certeza. A CP Imóveis tem uma trajetória, uma participação muito forte desde o início desses condomínios, né? Talvez nós, quando chegamos aqui em 2001, de condomínio mesmo, tinha dois condomínios. E aí a gente tem uma convivência aí. Hoje, né, a gente participa aí de todas as ações do mercado imobiliário aqui do nosso litoral. Tu tem essa contabilidade desse tempo em que vocês atuam? Quantos terrenos já foram comercializados através da CP aqui? Bastante. Realmente, não só terreno, como casas, né? Residências, dentro dos condomínios, que é o nosso, vamos dizer assim, o nosso forte é dentro dos condomínios. Nós tivemos essa imagem criada e viemos linkado para vender condomínios, né? Fechados. Aí eu acredito aí que passa dos 1.000 imóveis já vendidos ao longo desses anos, com certeza. Hoje a gente já tem uma história da CP como referência em condomínios fechados, né? As pessoas já têm mais de 1.000 pessoas comprando condomínio fechado dentro da CP Imóveis, indicam para muitas outras e isso acaba fazendo a referência até mesmo na cidade, né, Paulinho? CP é a imobiliária específica para isso. É, eu até passei por uma situação agora, essa semana, lá num mercado de Porto Alegre, numa rede de supermercado lá de Porto Alegre, e eu estava num açougue comprando e o cara, tinha uma pessoa na minha frente sendo atendida pelo açougue, ele viu, você é da CP Imóveis lá de Shangri-La? Eu digo, sim, isso lá em Porto Alegre, né? E nós temos a matriz lá no Lindóia, na Pan-Americana, 1140. Aí o cara disse, eu comprei já de vocês, comprei uma casa e comprei um terreno, um condomínio lá em Shangri-La. Eu digo, mas que bom, que ótimo, é isso aí. E nós estamos lá, queremos vender mais pro senhor aí. Não, agora aqui também, mas eu sei que está saindo outro lançamento lá no litoral. Eu digo, tá saindo lançamento novos lá. E estamos aguardando o senhor, nós estamos de sede nova na Paraguaçu, no centro de Shangri-La, Paraguaçu 771. Agora, essa questão dos novos condomínios é bacana da gente falar, Paulinho, porque a gente já tem aqui uma gama muito grande de condomínios, né? Uma quantidade expressiva. A Shangri-La já é conhecida como a capital dos condomínios fechados. Como é que esse mercado vai funcionar daqui para frente? Existem novos lançamentos? A demanda continua aumentando? Isso tem essa tendência de crescimento? Não, eu acredito que sim. Shangri-La ainda é o grande berço dos condomínios, né? Isso aí também quero dizer que teve um prefeito aqui no nosso litoral que eu vim a conhecer, que foi o atual prefeito nosso, que é o Celcinho. Esse cara ajudou muito Shangri-La a receber essa quantidade enorme de condomínio aí. Realmente teve um período aí que ele veio. Foi na época que eu vim para cá, em 2001, ele depois, eu não me lembro mais as épocas, ele foi prefeito, ele foi um cara que incentivou muito os incorporadores e construtora a fazer os condomínios aí, não criou dificuldade, né?
Tanto é verdade que os municípios mais próximos aí tinham uma dificuldade em fazer condomínio, porque... e aqui não. Travava. Aqui, tanto é verdade que hoje aqui em Shangri-La a resposta está aí, né? Tem 40 condomínios aí ou mais. E condomínios novos em lançamento? Sim. Nós tivemos um agora, há um mês atrás, dois meses atrás, lançamos um aí, Beira-Mar, que foi uma exclusividade aí, do Los Cobos, né? Foi vendido no dia do lançamento, foi vendido os 86 lotes, né? E Beira-Mar. Por que essa procura? É pela Beira-Mar? É porque eu acredito as pessoas que têm sim. Essa eu acredito que essa demanda também, porque tem muita gente que quer o pé na areia, como eles dizem, né? E tem outros que tanto faz. Pode ser acima da Paraguaçu, que é a maioria dos condomínios, ou na Paraguaçu, e tem outros que querem beira de mar, né? Então, existe uma tendência e gosto para todo tipo de pessoas, né? Sim, a gente vinha conversando antes, no momento em que o Jeff preparava aqui para a gente gravar, que existe também um lançamento que foi vendido muito rápido e que não é na beira-mar. Então, na verdade, vai muito do gosto da pessoa, indiferente dessa questão de beira-mar. Exatamente. Teve um outro condomínio em Rainha do Mar, que foi lançado com 240 lotes, foi vendido no mesmo dia. São lotes de valores menores também, né? Enfim, com uma infraestrutura, e foi vendido em uma hora, foi vendido toda a quantidade de condomínio. Então existe uma demanda. Com essa pandemia, houve uma demanda muito forte para as pessoas querendo comprar terreno, construir uma casa até para ter vamos dizer assim, refúgio. É um refúgio, exatamente. Como eu sempre digo, eu acho que houve duas pandemias, né? Nós tivemos uma pandemia biológica, eu digo, e a pandemia financeira, né? As taxas de juros que nós vivíamos no mercado aí era uma loucura. Hoje não, hoje nós estamos aí com taxa de 2,75, 2,5, né? Que ainda para o Brasil é baixíssimo, né? Mas para o mundo é alto, né? Mas essa demanda aí ajudou a dar essa demanda aqui no nosso litoral. Qual foi o movimento que o pessoal fez? Então, tirou o dinheiro do banco e investiu no imóvel? Com certeza, houve uma opção, porque estava lá, não rende nada, né? Os custos de manter lá e os riscos de querer correr, em querer fazer investimento em outras áreas de não conhecimento das pessoas, levou as pessoas a investir no imóvel, que é um porto seguro. E hoje houve uma concentração de investimento muito grande no nosso litoral aqui, né? Principalmente no município de Shangri-La e Capão da Canoa. Né? Muito bom isso. Essas pessoas que estão vindo para cá, o que elas estão procurando, Paulinho? O que elas querem quando elas chegam aqui? Além de trazer os seus investimentos para cá por conta da taxa de juros, elas também estão procurando uma qualidade de vida? Eu acredito que a gente vê assim, muito casal novo, né? De crianças pequenas que moram em apartamento lá de Porto Alegre e outros do interior, que estão tudo preso dentro dos apartamentos. E aí chegam nos condomínios, compram as casas e soltam a criançada, né? E realmente é uma estrutura fabulosa, né? Que os condomínios, que as incorporadoras oferecem aos consumidores finais, né? Então é uma qualidade de vida, não tem a menor dúvida que é isso aí. Isso ajudou muito. Segurança. Aí você não precisa vir mais só janeiro e fevereiro. Você vem março, abril, maio, junho, julho. Enfim, mudou muito o aspecto de avaliação em relação a anos atrás, né? O pessoal só vinha no verão, né? Eu quando cheguei aqui, eu me lembro que lá na Avenida Central de Atlântida, chegava dia 28, dia 29, o pessoal chegando com os cachorros e abanando. E depois do dia de carnaval, último dia, o pessoal indo embora abanando, com quem diz só o ano que vem, né? Então, mas isso hoje mudou, né? Hoje está assim, uma frequência maior em épocas diferentes. Então o pessoal sentiu que tem que sair das grandes cidades, né? Os grandes centros, é muita densidade de gente, né? O pessoal, as crianças ficam presas nos apartamentos. E as querem ter, pô, quer ir para a beira do mar, você vai caminhar. Enfim, tem uma série. Segurança, hoje no nosso litoral aqui está muito boa. Graças a Deus, melhorou muito isso aqui. Para quem está pensando em fazer esse movimento, qual é o recado final? Tu diz em relação à mudança? Vir para o litoral e... Vem para cá, nos procure, estamos às ordens. Para orientá-los aí da melhor maneira possível. Te garanto que...
você fará parte de mais de 1000 pessoas que nós já vendemos aqui no litoral. Estamos de braços abertos aqui para qualquer informação, não é só vender. Nós não olhamos assim o recebimento do cliente como nós queremos dar toda a segurança para ele, toda onde é que ele deve investir o seu dinheiro, se ele quiser nos ouvir, enfim. Estamos de braços abertos aqui esperando o pessoal. Vem para cá para conhecer um pouco mais esse mercado com quem realmente entende, está aqui desde o começo, vai poder passar então todas essas informações para vocês.